Fala, pessoal. Sou o Shake. Vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini, índice, no Mini Dollar. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal para você poder assistir os vídeos que eu deixo exclusivos só para inscritos em uma playlist que está na descrição desse vídeo. Tem também a aí na playlist aí tem os links aí para você entrar no nosso grupo. Se você quiser ser afiliado, aí chama aí no atendimento, no site www.shaketrades.com.br quiser ser membro direto no YouTube, quiser participar do EAD todos os dias, é só entrar no site e entrar aí no, no EAD. Tá, todos os dias a gente acompanha o mercado até meio-dia, é, puxando o pessoal aí para consistência, é, ganhando experiência, galera aprendendo um pouco mais sobre mercado, bolso de valores, sobre os futuros, mercado futuro, né? mini índice, mini dólar que é um mercadinho no day trade que rentabiliza mais, mais rápido e com pouco dinheiro, tá? Frente a ações, frente a investimentos. Não é investimento, né? É, tem um risco bem grande, só que quanto mais risco, mais ganho. Desde que você sabe trabalhar esse risco, o dinheiro vem. Tá, o que, que a gente tem aqui? O, o dia de hoje, a gente trabalhou aqui com o pessoal, mercado bem travado, sempre fazendo vendas, sempre fazendo vendas nessa região aqui, o preço... Buscava aqui, a gente vendia, vendia, vendia parcial, ou fazer uma compra aqui, parcial e fazia venda. Compra, parcial, fazia venda. Não tinha o que fazer até ele sair do e romp é, romper. A hora do almoço aqui ele fez o rompimento. A gente veio vendido aqui, cravou nosso alvo e já compra para buscar esse meio. Só esse que era nosso trade aí, tá? 400 pontos, é, deu um pouco mais de 400 pontos, 400 pontos só do rompimento do fundo, desse fundo aqui. 600 pontos e de volta, mais os, o que pegou na consolidação. E agora, tem o seguinte: hoje, é, para operar amanhã, né, no caso, ó, a, a gente trabalhar amanhã com esse preço aqui, é, o preço muda, a, o ticket, né? O preço, o, o ativo muda o ticket, né? Então, a gente vai fazer o um estudo aqui baseado no ticket novo, tá, para a gente saber como que a gente vai se comportar aqui para frente. A gente vai trabalhar no WINQ, tá? WINQ, Observa aqui, ó. Aumento, é, troca esse Q, tá? Que é o contrato novo. Então, a partir de amanhã a gente já opera o contrato novo. Mas, Chico, como é que faz? Pra frente aqui para cima, você tem todos os alvos para cima? Tenho. Tem todos os alvos aí para cima. Até lá em cima, até o 144 eu tenho alvo. Tá? Eu tenho meus alvos assim, né? Tem um estudo, né? A gente trabalha em cima de projeções, de matemáticas, né? Então, a gente trabalha seguindo essas projeções, por isso que, de certa forma, a gente consegue ter um pouco mais de assertividade, tá? Lógico que não é tudo perfeito, o mercado não tem perfeição, só que a gente consegue com um pouco de estudo, um pouco de é, experiência, entender um pouco a movimentação do mercado, entender como que os... As pessoas que estão inseridas no mercado trabalham, a gente consegue entrar e fazer nosso dinheiro todos os dias. Com eficiência, com tranquilidade. Tranquilidade em termos. Quando você é iniciante, você tem um pouco de, de medo. Tá? E se você alavanca, aí você vai ter medo mesmo. Aí que você vai sentir o um negócio ruim aí. É o que todo mundo faz né? no começo, faz tudo errado. E aí que é um resultado extraordinário que não vai vir. Por quê? Porque não está acostumado ainda com o, o mercado para dar o que o mercado vai dar para gente aí, aí exagera no, no tamanho dos lotes, exagera no, nos contratos e o mercado acaba surpreendendo de forma negativa as pessoas sempre, e aí dá vem uma frustração, você tem que tomar muito cuidado com isso, por isso que eu disponibilizo para vocês aí no, no canal de materiais aí, material aí para você estudar gratuito para você se dar bem aí, tá? Vai estudando, vai tem as corretoras aqui no link da descrição tudo direto liso reto para você não fazer curva para você não ficar perdendo tempo tá quiser aprender é só entrar aí vai facilitar a vida de vocês o que a gente tem aqui para para esse mercado aqui estamos aqui no meio da consolidação tá? o preço está exatamente no, no ponto do, do meio então o que pode acontecer aqui é o seguinte ele trabalhar nessa região aqui amanhã é trabalhar aqui nessa região testar esse ponto segurar aqui um pouco pode voltar aqui nesse fundo tá? trabalhar em suporte e resistência se ele não romper esse ponto ou chegar se ele não romper esse ponto ele pode vir aqui ó trabalhar aqui e ainda vir buscar a alta aqui ó tá se ele não trabalhar aqui e se ele segurar aqui nesse ponto aqui ele pode voltar trabalhar e ficar nessa região aqui talvez vim buscar um trade até esse ponto aqui, ó, testar aqui, não romper e voltar de novo nesse meio, tá? É isso que a gente tem aqui nesse nesse trade de amanhã. Mas ele pode abrir dá, ele tá no meio, né, pessoal? Ele tá consolidado, tá? Se ele romper aqui, ó, ele pode, se ele vim aqui testar aqui e não ultrapassar esse ponto, a gente sabe que a gente pode vir buscar primeiro é, essa região aqui. Tá, ele pode abrir guepada aqui, né? Ó, uma das coisas que a gente observa, ele abrindo aqui, testar aqui, ele pode abrir testar aqui, trabalhar aqui, ficar nessa região um bom tempo, tá? e pode trabalhar aqui, ó, ficar nessa região aqui, e trabalhar assim, dessa forma, exatamente dessa forma. Se ele trabalhar aqui, testando aqui, voltando aqui, rompendo esse topo, a gente vai com ele, tá? A gente vai com ele, podendo voltar aqui depois, tá? Essas situações e a mais aí. Tá? desse jeito essa é a movimentação gráfica que a gente tem tá? o mercado fica travado dentro dessa consolidação aqui e a gente está sem lado aqui né consolidado tá vamos dar uma olhada no dólar agora lembrando contrato novo tá contrato novo aí para para não esquecer no dólar o mercado foi bem legal hoje também tá muito legal esse dólar hoje ele deu aqui ó o mercado abriu aqui ó Nesse ponto aqui, ó. Tá? Aqui, ó. Nesse ponto aqui, ó. nesse o verdão aqui, ó. Tá? Nesse candle verdão aqui. Foi onde o mercado abriu. E o que, que ele fez? Ele trabalhou. É, no ponto de gatilho. Voltou. Não veio buscar. Não buscou rompimento. Tá? Não buscou rompimento. Ficou travado aqui nessa região. Acumulando. Rompeu esse ponto seguiu buscando os alvos que a gente tinha lá em cima, tá? Segurou na região ali, trabalhou, a gente fez a venda legal, tá? Fez uma venda bem interessante aí. E na sequência aqui ele voltou e depois, após meio dia, né? E aí ele voltou, a gente fez o rompimento legal dele durante a tarde aqui. Eu abri aqui porque a gente tinha falado com o pessoal dessa venda aqui. Tá? A gente tinha falado do pessoal dessa venda. Se você acredita quando está aqui, você pega o primeiro alvo, faz o parcial, sabendo que ele poderia voltar aqui, mas aí você tem um stop. Por isso que essa linha está aqui. É né? uma linha que você, ele poderia vir, aí você stop na passada dessa linha. Tá? Aí o preço vem e você segura ele até. É, o ponto do nosso alvo era aqui, ó. O ponto do nosso alvo era aqui. Aí ele veio e veio um pouco mais. Tá? Era 21 pontos de alvo. Aí Aí ele veio um pouco mais e deu essa porrada de uma vez. E continuou aqui. Continuou, morreu o dia. O que a gente tem para amanhã nesse dólar? O dólar é o seguinte aqui. Tá? O dólar ele pode abrir, testando esse ponto aqui. Aí ele pode trabalhar aqui um pouco. Se ele passar desse ponto aqui, a gente vai dar continuidade até aqui. Tá? Trabalhar aqui nele. Se ele não ultrapassar para cima esse ponto aqui, a gente vem testando aqui esse ponto ou abaixo. Caso ele não faça essa movimentação, o que a gente tem é o seguinte. Ele testa aqui, volta aqui, podendo até passar aqui um pouco mais, trabalhar aqui um pouco, um tempão aqui. Rompendo, vai buscar esse ponto e... Se ele continuar, a gente vai embora com ele, tá? Pode continuar e mais um pouco aqui acima. Outra possibilidade que a gente tem, por quê? Porque a gente tem uma zona de proteção aqui. Aqui que vocês vão se perder amanhã, tá? É nesse miolo aqui que vocês vão se perder amanhã. que a gente vai ganhar dinheiro demais aqui, mas é aqui que a galera se perde em colocar ordens, tá? Outra coisa é o quê? Se ele, se ele nem... É, se ele já abrir rompendo esse fundo, a gente vai embora com ele. Como que acontece isso? Abriu rompendo esse fundo, ele dá uma testadinha aqui, vendo uma vez aqui, segura um tempão aqui, testa para cima, vem nesse meio, vai testar de novo para baixo, vai buscar esse meio, esse ponto e volta trabalhando, segurando nessa região. É uma das possibilidades. E aqui pode ser que ele trabalhe bastante. Tá, então, essas possibilidades, rompeu o fundo, a gente continua com ele. Tá? E se ele, é por acaso, vir romper esse ponto, também ganha é tendência. Aí, tá? Aqui é a parte difícil e essa parte aqui que você quer buscar reversão e ele pode continuar caindo ainda. Tá? Essas são as partes difíceis para vocês observarem. Tá bom, pessoal? É isso aí. O mercado está no fundo, né? o dólar está no fundão, mas nada impede dele afundar um pouco mais aí tá e se ele afundar mais se ele afundar mais que pode acontecer uma possibilidade ele tava ele terminou rompido aí né mas não rompeu o fundão principal ele pode chegar na casa dos quatro né na casa dos quatro aí né não sei se amanhã né ou na continuidade ele pode segurar no 5016. zero ele pode segurar no 5016 aqui, né? Nessa região aqui, ó, 5016. Vou deixar marcado aqui, ó, 5016, que é, são os pontos que, eu, que ele pode segurar firme amanhã. Aqui, ó, exatamente aqui. Ou ele vem e dá um alvão forte aqui no 4972. Aqui, ó. Vou deixar marcado só aqui, só para Efeito de estudo, tá pessoal? Só perfeito de estudo, estudo, e a gente, como a gente acompanha o mercado aí, a gente vai observando esses pontos aí. Tá? É isso aí, pessoal. Deixa eu deixar marcado aqui para vocês. Ó. Pessoal, às vezes tem até dúvida de como é, Coloca as linhas. Simples, tá? Vou colocar só com uma corzinha diferente aqui para um jeitinho diferente aqui para a gente entender. Tá, isso aqui, os alvos. É, alvos assim, né? Se romper, né? A gente não, não é, a gente não trabalha na certeza. A gente trabalha seguindo o preço e se ele for dar nosso buscar os nossos pontos a gente já tem pontos definidos aí para seguir deixar ele bater e dar nossos alvos. Beleza, pessoal? É isso aí. Sigam o estudo, vão para cima. Quem tá junto aí na sala aí, vamos estudar para ganhar grana amanhã. Amanhã é dia de ganhar dinheiro, tá bom? E ó Empenho, dedicação. Galera que tá chegando aí no treinamento presencial. Vamos firme para fazer o melhor presencial de todos para vocês. E vai ser top, hein, pessoal? Top, top, top. Eu só falo depois que o negócio tá quase chegando aí. Eu não gosto de fazer propaganda, mas isso vai ser fudido. Ah, mas. É, todos são fudidos. Esse aí vai ser o mais top. Tá? Esse aí é o que eu não. não... É, tipo assim, a gente tá com possibilidade de lockdown, essas coisas todas, né? E a gente, o pessoal todo pede para fazer treinamento e não tá dando, né, pessoal? A gente está se esforçando para atender a galera aí, mas não tá dando para fazer treinamento, tá? Né? Vai ter que se acostumar aí com talvez com online, alguma coisa do tipo, porque o presencial tá ficando complicado aí. Tá bom? Um abraço para todo mundo. Tamo junto. Obrigado por assistir os vídeos. Segue a rotina do trader. E é isso aí. Um abraço e até a próxima, pessoal. Valeu.